Sabe um banquete em homenagem aos macacos? Mas por que isso deve ser uma vamos explicar por quê. A última vez olha como é que foi a chegada da macacada, só tem. Tem macaco na cidade, o macaco correu por todo mundo lá, entendeu? Cidade é louca por aí. Uma vez por ano esses macacos, eles vão chegando lá. Cozinheiro dos hotéis luxuosos da região prepara comida. Esse banquete aconteceu há 19 anos. Cada ano tem mais macaco, viu? Ano passado teve. Ele que não vai escutar, ele não vai. É assim. Ele falou que não gosta. Comeu 2 toneladas de churrasco. Fruta, Tá dando pra ver perfeito. Oi. Depois ficava fazendo assim um macaco. Bonito. Coisas maravilhosas. E até isso aqui é para macaco também. Que é perfeito. Mas tem coisas. Aí tem muita fruta. Limão de pimenta também. Brincadeira também. Gloriosa Tailândia. Que nunca foi conquistado. Está em terra da liberdade. Olha essa aqui, meu irmão. A outra na janela do mundo. Olha aqui que não colocou. Tá escutando que não vai Aconteceu no último de dezembro agora. Quando eu vi. Que a galera come milho. depois eu não vou. Tortilhas com milho. E nada de verde. Compensação, Depois a melhor brincadeira agora pra lá, perigoso do mato, cobra. Não, onde? Eu também vou jogar com você. Aí deve ter. Vai lá no banheiro desse tem. Entra lá. Tem cachorro. Tem sim, olha lá. Bota a porta. Olha, deve ter. Tá bom, deixa assim, eu tô olhando, pode deixar. Aí eu vou colocar no CD e vou dar ele pra ele. Aqui é pro caminho, roncou na boca. Mas ele vai escutar? Escuta em som e imagem. Vamos lá, leva ali, vamos ver se vai dar a altura do som.
Ela quer derrubar, mas você passa no computador, não fica bom. Aonde que tem? Oh!